Frosty. Foi, mano, me travei agora. Grenade out! Não vi ninguém, velho. Vai ser F. Mas o B. Volta B ou DP, caralho? Faz do B não, porra. Entrou, entrou, entrou. Caverna 1, caverna. Counter terrorists win. Acho que eu não vi ele, sem vergonha. Fazendo respawn, passe B. Nice, nice, nice. Throwing a grenade. Quer ajuda? Quer ajuda? Flashbang. Olha pra lá, olha ali no apartamento, olha o apartamento. Fire in the hole. Peguei dois aqui. Acho que tem um AP, mano. Tem um AP ou MF. Não, tá meio. MF. Tem medo de alguém no. No campo mesmo, vai no apartamento aqui. Comprar uma boa, Marão. Go, go, go! It's enjoying your day, hurry up! Fire in the hole! Oh! Come on. Grenade out! Meio... Miadão. Tem mais um aí, louco. Vai ser A, eu acho. Subiu meio já, até não tem entrando A, eu acho. Ele já plantou, né? MF. Vai estar um no cemitério ou uma na areia, mano. Ah, caguei. Boa, ah, vai ficar no flashbang. Meu Deus, ficou branco umas 5 vezes. Nem precisa de mim. Não, todo full money. Tem pezinho aqui, velho. Sobe aqui, sobe aqui. Peguei MF. Calma, calma, calma. Sobe, sobe. Tem mais MF aqui. Pode vir. Flashbang up. É, eu tô marcando aqui. Voltei pra dar BF já. Desce meio aí. Vai ser bem. Eu acho que. Nossa, dois com uma bala só, mano.